Para o ano 2018, serão liberados 5 bilhões em empréstimos. É preciso ver se haverá necessidade de algum empréstimo na área de segurança ou de presídios, porque nós já temos recursos assegurados em parceria com o Tribunal de Justiça do Estado. Agora, o que nós estamos defendendo é um sistema único de segurança com recursos do governo federal, dos governos estaduais e municipais, já que hoje a responsabilidade pelos gastos com segurança é exclusiva dos estados. Isso pesa muito. Goiás saltou de 1 bilhão e 400 em 2011 para 3 bilhões e 300 em 2017. Ou seja, nós gastamos muito, mas não há contrapartida federal. Por isso é que a gente vê tanta dificuldade nos presídios.